E aí? Beleza. Cadê você, menina? Então, como é que eu faço para entrar aí? Trancado.
Lisa, cadê você? Não abre. Você tem que estar por aqui. Por aqui. Isso, perfeito. Aqui dentro. Dá para usar isso aqui. Nem foi difícil. Resolvido. Frenéticos!
É estranho. Eu adorava vir por aqui. Não tá muito ruim. E aí, eu passei pra ver como tá ainda esse folgado. Como é que você tá, Boozman? Já cansou de ficar deitado? Aí, Boozer. Ei. Você não pode entrar, qual Deacon. É? Qual é? Oh, vamos, o que que tá pegando? Deacon. Como é que ele tá? Ele precisa descansar. Deixa de palhaçada, Ed. Eu te perguntei como ele tá. Eu tô bem, eu tô legal. Nada bem. Merda, que frio. Mas eu trouxe os antibióticos. Insuficiente. Insuficiente. Espera um pouco, você disse que eu se eu... Eu disse que podíamos tentar. Agora só podemos esperar. Esperar. Ok. Beleza. Deacon. Não, tem... Quer saber, Deacon, tem uma coisa que Deacon, eu posso fazer a respeito. Deacon, eu pare, posso buscar... pare! O que foi? Eu sei que quer quebrar alguma coisa, dá pra ver nos seus olhos, quer saber? Vai em frente, mas vai em frente lá fora. Ed, eu vai. Posso... Olha, não tem mais nada que possa fazer. Eu só preciso. Por favor... Vai pra casa. Pra casa, Deacon. Ok. E aí, ele vai sobreviver? Sim, Esquizo, ele vai ficar bem. Ele só precisa de uns dias. Vem comigo até o chalé. Quero te mostrar uma coisa. Eu tenho mais o que fazer. Eu tô arriscando o pescoço aqui. Pode confiar. Você quer ver isso. Só escuta. Uns meses atrás, um vagabundo chegou no acampamento contando um monte de histórias doidas. Disse que trabalhava no aeroporto, que estava lá em Faruel quando a merda estourou. Uma noite, eles estavam esperando um voo de Portland, só que ele nunca chegou. O avião estava transportando carga da Cruz Vermelha. A Cruz Vermelha? É, tá me entendendo? Remédios, coisas de médico, um cargueiro cheio. Talvez tenha até uns antes, sei lá o quê. Uma horda toda. Antibióticos. É, umas paradas dessas, bem isso. Tipo... Onde? Tá aí, vê se fala mais baixo. Vamos conversar lá dentro. Não. Os cérebros deles já eram. Lembro de ter lido sobre... Então, tinha um vagabundo trabalhando na torre de controle quando um avião desapareceu do radar. Puf, ele sumiu. Rapidinho. Mais ou menos... aqui. Ao sul do Monte Washington. Foi o que ele disse. Caiu intacto. Pouso forçado ou coisa do tipo. O cara ouviu o piloto sangrar até morrer com a bacia quebrada depois de pousar. Ok, então você não mandou ninguém atrás disso. Não. Por que não? Porque o velho não deixa. Iron Mike, mas que... Ah, entendi. Rippers. Você aprende rápido. Tudo ao oeste da Iron Ridge aqui pertence ao Carlos e o seu grupinho de carecas que querem ser frenéticos. Merda. Então se você for até lá e for pego, corre pro norte, irmão. Se não, o tratado do Iron Mike com a Rest in Peace vai... Beleza, entendi. Deixa eu perguntar uma coisa. Por que tá me contando isso? Não, espera aí. Primeiro, eu não tô te contando nada. Lembre-se disso. Segundo, você é um vagabundo. O que eu vou fazer? Te seguir como se eu fosse um pau-mandado, te manter longe de encrencas? Beleza. Eu tenho muito mais o que fazer. Eu saquei. Você é um cidadão de bem, não é, Esquizo? Eu só tô tentando sobreviver. Como todo mundo. Aí. Faça o que tiver que fazer.
No fim das contas, é tudo o que temos. Sabe como é? Eu sei como é, Esquizo. Deixa o rádio ligado. Vou fazer contato. Pois é, Esquizo. Sempre podemos contar contigo. Caralho, e agora? Qualquer coisa é melhor do que ficar parado nesse buraco. Quanto é isso? E aí, que bom te ver. Claire. Tá, beleza. Ok, então. Te vejo depois. Não faz ideia de como consertar? Aí, Sir John, tá aí? Sim, Esquizo, tô aqui. Então, aquela parada que a gente estava discutindo, vou precisar de um tempo. Eu preciso conferir a segurança na fronteira com o Iron Butt. Dá uma olhada nos Reapers, saca? Não, Esquizo, não faço a menor ideia. Por que você não desenha pra mim? Até parece um palhaço. Não esquece, eu tô me arriscando aqui. Eu não quero me arrepender. Enfim, quando eu entro em casa. Enquanto isso, arranja alguma coisa útil pra fazer no acampamento. Prova que o Iron Mike acertou pra variar. Tá bom, beleza, você que sabe. Você que manda, eu desligo. Eu posso vender isso. Aí, San John, onde você tá, irmão? Tô aqui, Esquizo. Mas eu não sou teu irmão, caralho. Aí, por mim, tudo bem? Só tô fazendo o que eu posso pra ajudar o senhor. Aquele assunto que a gente falou, vamos dizer que você devia ir pra lá agora. Ah, é. Tá falando da fronteira com os Reapers. Engraçadinho. Não foi isso que eu quis dizer. Né? Eu só disse que se você quer dar um rolê, como vocês vagando no chão, rodar pela estrada, agora seria uma boa hora pra isso, sacou? Sim, Esquizo. Como sempre, eu saquei. Desligo. Eu servo na pista. Teve um tempo que isso seria uma ideia ruim, mas quer saber? Continua sendo. Até que enfim.
que temos aqui. Quantos bagulhos vocês mataram hoje, hein? É, dá pra saber só de olhar. Merda, quase no fim. Que merda, tem alguém preso? Você vai ficar bem. Você não vai sobreviver aqui. Eu sei onde tem um acampamento. Não, não. Onde? Onde eu vou? Vai até o Lago Lost e fala com a Rick Patel. Ela vai te deixar entrar. Muitíssimo obrigado. Achei que ia morrer ali. Meu nome é Deacon. Eles me conhecem. Ok, continua correndo e se esconde.
Eu devia ver se tem combustível. Beleza, é isso aí. Que cheiro de ninho. Deve ser por aqui.
Agora deve estar limpo. Caralho de linhas de frenético. Deve ficar mais seguro rodar por aqui agora. Eu preciso ajudar. Eu vou morrer! Boa noite. Já resolvo. Aguenta aí. Oh, oh, não é nada seguro aqui na merda. Eu sei onde tem um acampamento. Acampamento? Tá. Tá bom, onde? Me mostra. Onde? Eu vou. Vai até o Lago Lost e fala com a Rick Patel. Ela vai te deixar entrar. Eu mal consigo ficar de olhos abertos. Diz pra eles que foi o Deacon. Eles sabem. Fica longe das estradas principais e não para. Abra aí! Tomara que você tenha alguma coisa pra gente, vagabundo. Meu primeiro, eu tava preparando. Ah, oi. E aí, Blair? Como é que tá a vida? Beleza. No balcão de um café em Faruel. Ah, ok. Tinham dado uns avisos, mas ninguém dava bola nos primeiros dias. É. Ei, manhã, até mais. Uma mulher entrou no café. Com os olhos pálidos. O cabelo caindo, os lábios fechados. Ei, você acha que os frenéticos lembram de alguma coisa? É só o que eu tenho. Sabe, do passado? Eles são tipo um bando de pacientes de Alzheimer. Só que raivosos. Tudo bom? Como é que tá a vida? Ah, trazendo umas recompensas. Isso. Precisa de algo? Tô só olhando, ok? Dá uma regulada, nunca é demais. Eu colecionava sapatos e o meu marido colecionava ferramentas. Queria elas aqui agora. Precisa de ajuda aí? Como é que tá?
Skizo, é o St. John. Eu tô na fronteira. Tá vendo meus homens por aí? Não, Skizo, tudo limpo. Olha, quanto tempo eu tenho? Tempo? Tempo pra quê? Olha, tudo que eu sei é que tá rolando um carteado com o pessoal. Alguns deles acho que deviam estar em patrulha. Mas eu tô deixando quieto. Se quer saber, eu tô achando que a gente vai jogar a noite toda. Até amanhecer, entendi. Desligando.
livre! Você não vai precisar disso. Ah, o que é isso? Isso vai.
vez, filho da puta! Forte. Antibióticos. Preciso achar os antibióticos. Só que vai dar um jeito nele. E aí a gente vai sumir daqui, pro norte, como ele queria. Deacon St. John tá aí. Deacon, é a Rick, campo. Caralho, ela não pode saber que eu tô aqui. E aí, Rick? É o Dick. O sinal tá fraco, eu não consigo te ouvir. Dick, onde você tá? Eu preciso arranjar... Foi mal, Rick. Eu não tenho tempo pra isso agora. Espere! É o Deacon! Atrás dele! Você e você! Subam a estrada e não deixem que eles voltem! Agora! Você achou? O que tinha sobrado, sim. O que tinha sobrado? Ei, ouvi tiros. O que aconteceu? Tivemos problemas com alguns Reapers, mas eu já resolvi. Você resolveu o quê? Uau. Eu já devia saber. Devia saber o quê? Nossa, Rick, quem cuida da segurança aqui? Sabe que eu me pergunto isso todo santo dia. Terminei por aqui. Beleza. Tá fazendo o quê por aqui? Fazendo o quê, Dick? A Ed me disse pra te buscar. Por quê? Peraí, só um pouquinho. O Boozer tá bem? Eu não sei. Temos que ir. Qual o problema do Boozer? Só sei que a Ed me disse pra te buscar. Quando eu perguntei, descobri que você e o Esquizo também tinham vindo pra cá. Agora eu sei por quê. Eu não
não sei do que você tá falando. O avião que caiu. Os suprimentos médicos. Não é segredo, Dick. O Iron Mike tava negociando com o Carlos um acordo pro nosso acampamento dividir os suprimentos com os Reapers. Ah, que mentira! Como assim? Mentira, ué! Eu fui lá! Metade daquele cargueiro já foi limpo. Todos os rastros do avião indo pro sul. Eu tô lidando com os putos dos Reapers faz meses. Não dá pra confiar em nada que eles dizem. Agora você tá parecendo esquizo. Foi um esquizo. Ele que te botou nessa. Te falou sobre o avião. Ótimo. Agora você vai dizer que eu sou pau-mandado do esquizo. Não? Então como você ficou sabendo? Um vagabundo no acampamento do Copland. Como você disse, não é segredo. Tá bom, claro. O esquizo tá tentando arrumar briga com os Reapers faz meses. Que sorte que você apareceu pra fazer isso por ele. Então vou te perguntar uma coisa. Tenho como te impedir? Da última vez que eu te vi, antes do inverno, você mandou o Iron Mike tomar no cu porque me disse que não ia pagar pra você trazer sobreviventes. Não foi exatamente isso que aconteceu. Eu me lembro muito bem. O Iron Mike disse que não queria negociar com vendedores de escravos. Ok. Nós nunca forçamos ninguém a vir com a gente contra a vontade. E a Tucker? Isso também vale pra ela? Não sei. Você já pensou quando você encontra alguém passando fome na merda, dias sem dormir, que chegou no ponto de não conseguir fugir de caras como você? Já pensou que eles não têm escolha? Mas você levava eles pra Hot Springs do mesmo jeito pra ganhar os créditos do acampamento. Todo mundo tem uma escolha, Dick. Pra nós também é difícil acolher alguém que não consegue trabalhar, não consegue merecer o sustento. Sabe, você devia ficar feliz pelo Iron Mike não ser igual a você. William! William, se você consegue me ouvir, preciso que pare! Ed, o que aconteceu? Boozer? Vai, segura ele. O que você está fazendo? Escuta, está fazendo? Escuta, precisamos fazer isso e precisamos você fazer já. Você fez o quê? Não! Bem, PS! Não! Deacon. Não, não, você não... Deacon. Sem chance, você não vai fazer isso Deacon com ele. Deacon, tem que me ouvir. Os antibióticos vão salvar a vida dele, mas nada nesse mundo vai salvar o braço. Escute, eu preciso que você me ajude, ou você vai ficar aqui olhando seu amigo morrer. Beleza. Ned, estamos perdendo ele. Não chega perto. Deacon. Beleza. Beleza? Beleza. Vamos. E aí, parceiro? E aí, parceiro? Beleza, eu preciso que... Fique segura comigo. Ele, segura ele aí. Okay? Meu Deus. Dick, Dick. Ok. Segura ele bem okay, aí. Ok, ok, ok. Ai, meu Deus, merda. Estamos perdendo ele. Não, não, ele tá perdendo muito sangue. Você tem que parar, ele tá perdendo sangue. Me passa a gás. Beleza. Ah, não. Boozer, vai, cara, vamos! Segura! Tá bem, parceiro. Onde? Onde eu seguro só ele? Só segura ele, controla o pânico e segura eu ele, Dica. Olha, bom trabalho lá dentro. Quando eu tava no colégio, eu tinha dúvidas se queria ser engenheira mecânica ou cirurgia. Devia ter escolhido cirurgia. E você? Ok. Salvou o seu amigo hoje. Acho que ele não vai concordar. Então acho que vai. Tenho que colocar o soro nele. Eu não sei onde arranjou tudo isso e nem quero saber. Mas vai salvar muitas vidas, Deacon St. John. Muitas vidas.
Tenho que ajudar a Ed. Mike, vê se fica calmo. Tudo bem? Deacon, venha já aqui! Eu sei o que você fez. Eu não podia deixar ele morrer. Mike, esquece isso. Já tá feito. Eu sei disso, caralho. O Boozer vai sobreviver? Não sei. Mas os Reapers te viram. Te seguiram de volta. Quando o Carlos ficar sabendo, o caldo vai entornar. O Carlos pode tomar no cu! Você tá passando cheques com o sangue dos outros! Espero que entenda isso! Fez o que precisava. Mike! Espera aí! E aí, como é que tá? E aí, Blair, como é que tá a vida? Ótima escolha. Ok, então. Então, você vai voltar logo? Atrás, a gente tava no Crazy News. Oi, procurando por... Blair. Ok, beleza. Isso é tudo que eu tenho agora. Um monte de crianças. Tipo, um Big Tac. O que você quer? Quer me dizer alguma coisa? É isso aí. Precisa de algo? Só dando uma olhada. Veio ver as paradas? Vou completar. Não maltrata muito ela. Precisa de mais alguma coisa? Claro, beleza. Até mais. Oh, só vou descansar os olhos um pouco. Beleza, ok. Vamos nessa.
Um segundo, já abro. Chamando Deacon St. John, tá aí? Tô, Ricky. O que foi? O Iron Mike disse que você se ofereceu pra ficar por aqui e fazer uns trabalhos pro acampamento. Mas que você se recusa a trabalhar pro esquizo. É, mais ou menos isso. Bom, acho que te entendo. Ok, enfim, acho que sobrou pra mim. Então passa na oficina mecânica. Temos um trabalho pra você. Tá bom, ok. Desligo. Eu tô em um dos sinalizadores. Qual deles? Como assim, qual deles? Esse rádio da Nero tem GPS, não tem? Sim, claro que sim. Ok. Você tá em Olali Falls. Tá bom. Fica de olho. Uma operação de campo vai chegar. Desligo. O'Brien! Ah, que droga! O'Brien, responda. Seus amigos estão aqui. O'Brien? Eu te disse, não são meus amigos. Ok, se aproxime até. Tá bom, eu sei. O que você quer que eu faça? Você é um desses rastreadores? Não, dessa vez não. Eu já estou rastreando esse. Siga a pesquisadora. Ela tá pra investigar um espécime infectado, um frenético, que foi identificado em uma caverna da área. Uma caverna? Você quer que eu entre numa caverna cheia de brutamontes armados da Nero? Só fica perto dela. Quando estiver perto bastante, eu vou poder interceptar os dados dela. O'Brien! Ainda estou procurando as informações que você quer. Não faz perguntas. Por que caralho eu estou falando contigo? Desligo. Verificação do esquadrão. Tudo limpo. Tudo certo.
merda foi essa que ela disse, O'Brien, sobre esse vírus, seja lá o que for, ou o que ele tá fazendo? Eu quero saber o que tá acontecendo, O'Brien. Por que eles estão aqui? O que você tá armando? O'Brien? Ok. Vou manter contato. Desligo. Ai, cara, não vou aguentar isso por muito tempo. Alguém aqui. Tá tudo bem. Abrindo. Ei. Você acha que os biomáticos têm uma coisa? E aí, Rick? Você disse que tinha um trabalho pra mim? E aí, Dick? Sim, lembra do Shane Riley? O pessoal chamava ele de Red. Red Riley? Pois é, nunca ouvi falar. Mas deixa eu adivinhar, ruivo? Quê? Ruivo? Não, eram as botas dele. Ele usava umas botas horríveis de couro de cobra tingidas de vermelho. Chamava atenção. Não, aposto que chamava. Enfim, ele fazia uns trabalhos para nós. Até que um dia ele decidiu que não gostava dos créditos do acampamento que recebia e simplesmente matou a Lindsay Fuller. Quem? A Lindsay. Trabalhava nos suprimentos, antes do Blair. Espera um segundo, então ele matou uma mulher desarmada? Ah, ela estava armada, só não estava esperando que ele atirasse na cara dela. Dá pra escutar? Então, o Red matou ela, limpou a barraquinha de suprimentos e se mandou antes do pessoal descobrir o que aconteceu. Escapou numa boa. Ah, que filho da puta. Até agora. Ele e o pessoal dele foram vistos no campo Pioneer. Você não precisa nem pedir, eu tenho uma coisa com... Com quem mata mulheres desarmadas, eu sei. Eu sabia que ia querer cuidar disso. Pois é, como eu disse, eu cuido disso. O que mais você sabe sobre ele? Não sei muito. Ah, espera. Ele masca tabaco. Ouvi dizer que ele é tão viciado que recolhe bitucas de cigarro, tira o tabaco e masca isso. Ai, isso é nojento. Agora eu já tenho dois motivos pra matar o cara. Pois é, mas cuidado, Dick. Veio buscar sua moto? E aí, como é que tá? Procurando algo específico? Vou completar. Dar uma regulada nunca é demais. Ok. Até mais, Dick. Quando eu tava lá na merda, uns meses atrás, a gente viu um monte de uma hora. Sente tanto quanto eu. Olha, a Ed pediu pra dizer que se você não tivesse trazido aquela faca de mutação, você estaria sofrendo bem mais. É, que bom. Facilitou, cara. Arrancar um pedaço. Enfim, eu... Tomara que... ele sobreviva. Ele é meu amigo também, sabia? Filho da puta! Ei, olha... Obrigado por nos aceitar, Rick. Eu... tenho que ir. Desligo. Aí, Rick, eu tô no campo Pioneer. Isso aqui tá uma zona de guerra. O que tá acontecendo?
Tem algum dos nossos homens aí? Não, acho que não. Pelo som, eles estão matando frenéticos. Não esquenta, eu vou achar o cara. Desligo. Ela tava merecendo. Aquela lá que eu matei? Ela tava me desrespeitando. Todo mundo viu. Ela devia saber. Trancado. Eu não levo desaforo de ninguém. Eu disse pra ela. Cala a boca, ou eu atiro na tua cara. E ela me ouviu? Vi alguma coisa. Que merda foi essa? Uma hora
Você vai ter que ficar parado. Beleza, Red. Onde você se enfiou? Lagartixas. Ah, bom. Tô matando lagartixas. Que é isso? Ok, isso, bitucas de cigarro. Marcas de bota. Parecem o tipo de marcas que bota as caras de cowboy deixariam. Merda, recarrega! Isso ali é tabaco cuspido. Fred Riley, você é um filho da puta nojento. Mais pegadas de bota. Isso, por aqui. Pegadas. Peguei.
dele! Ah, que bom. Urina. Jesus. Bom, quando dá vontade, dá vontade. É isso aí. Quem tá aí? Tem gente vindo! Ok. Tem alguma coisa aqui? Ah!
pegar?
escondida em um desses barracos, né? Andy, tá aí? Deacon St. John chamando a enfermaria do Lago Lost, responda. Dick? E aí? Eu tô meio zonzo, saca? Você tá bem? O que tá pegando? Boozer? E aí? Nada, eu... Sabe, cheio de ouvir a rádio Oregon Livre, sabe? Uma hora essa merda de conspiração cansa, né? Dick, a Ed disse... que eu teria morrido se não fosse você arranjar um Zante, sei lá o que, saca? Boozer, eu... Deve ter sido divertido me segurar enquanto ela me cortava. Lembra como o Jack cortou aquele peru da última vez que a gente se reuniu? Como ele ficava deslizando em cima da mesa? Sim, Boozer. Eu me lembro. Eu ainda consigo sentir, saca? Faca. É pior que os Reapers. Se você não tivesse lá pra me segurar, sei lá o que teria acontecido, Dick. Sei lá. Agora tá feito, Boozer. Tá feito. Acabou. Dick. Foi mal. Eu tô ficando meio zonzo. Pois é. Aí, a Ed me mata se ela descobrir que você tá zanzando fora da cama. É, eu... Tem uma cama me chamando. Desligo. Escuta, Boozer. Ei. Aí, Ricky. Eu peguei ele. Deacon, que alívio. A Lindsay tinha umas pessoas bem próximas. Eu vou avisar elas. Beleza, ok. Eu vejo você depois, Rick. Precisa de algo? E aí, como vai? Essa peça é bonita e resistente. Tá legal, ok. Eu completo. Não maltrata muito ela. Tô aqui, se precisar. A gente se vê. E aí? Como é que tá? Trouxe umas orelhas. Beleza. Isso é tudo que eu tenho hoje. Tem um monte de coisas. Ok. Tá, beleza. Beleza. Ei. Até mais. Ai, espera aí. Por enquanto é isso. Eu só vou dormir um pouquinho.
Acho que chega.